Olá a todos e todas que acompanham a programação da TV Unesp. O escritor moçambicano, jornalista e biólogo Mia Couto esteve em São Paulo para receber o título de Doutor Honoris Causa da Unesp. Aproveitando a sua visita, a gente o recebe aqui para um bate-papo. Mia Couto, muito obrigada por sua participação Olá. aqui com a gente. boa tarde. Tudo bem? Mia, para a gente poder começar esse bate-papo, então como que a gente poderia descrever como é, o que é a obra de Mia Couto? Bom, como é que eu posso falar assim de mim próprio? Não sei, mas uh, eu tenho coisas escritas na área de romance, na área de poesia, na área de ensaio, na área de, de literatura infantil. Um, acho que cobri tudo. Fiz coisas para teatro também, diretamente para teatro. Então, distribuí-me por, por, por as áreas que eu acho que são quase todas da, da, da literatura. E como que essa sua literatura reverbera junto aos povos africanos, já que você é de Moçambique? Bom, só posso falar de Moçambique. Uh, estive em Angola uma vez e lancei um livro lá e tive, e tive oficinas literárias na capital de, de Angola. Mas não, ah, estive em Cabo Verde também, sim, assim e correu muito bem. Não conheço, não conheço tanto nem conheço a Guiné-Bissau. Em é Moçambique, acho que corre bem, sim. Posso dizer que sim, sem sem, sem verdade uma das temáticas diz de respeito né da sua obra a identidade cultural a, a história de Moçambique uma história triste sofrida de guerras Sim. como que a sua literatura incorpora esses elementos e traz também um misto de fantasia de esperança para os para os leitores olha quem vive assim na margem de um de um desse, dessa violência permanente não é? essa violência convertida em história uh, tem que converter depois isso em em, em pequenas histórias para resistir, para, para criar uma espécie de resposta humanizante na né, da nossa própria experiência. Então, acho que a, a guerra tem a ser feito perverso, quer dizer um, é sempre muito cruel, mas uh, obriga a que haja este tipo de, de resistência, na né, sobrevivência que que nos pede que a gente um, crie histórias né, junto com os outros. Na cerimônia de doutor, de entrega do título, né, de doutor Honoris Causa aqui pela Unesp, o senhor mencionou uma relação afetiva Sim. que tem com o Brasil. Como que você avalia, né, analisa essa, essa relação e esse vínculo com os leitores brasileiros que admiram tanto a sua obra? O Brasil apareceu à minha casa quando eu ainda ainda estava tomando consciência do mundo. Portanto, eu fez parte desta coisa meio confusa. Na minha pequena infância, quando eu tinha 5, 6 anos, eu, eu tenho uma memória, eu, eu não sou uma pessoa do, que, que tem boa lembrança de mim mesmo, mas havia a voz do Dorival Caíme que aparecia, meu pai trazia discos do Brasil, com os lugares de São Paulo, dizendo poesia, então havia uma, uma língua que era a minha, mas que tinha outra, outra doçura, tinha outra música, isso já para mim causava uma certa estranheza. Depois fui conhecendo muito da literatura brasileira e a de cada vez que eu que eu volto ao Brasil é como se fosse um regresso e, e, e uma declaração de, de gratidão pela dívida que eu tenho com com os cantores e com, com os poetas brasileiros essa contribuição então literária cultural né, do que o Brasil oferece então repercute também nessa narrativa na estilística que o Mia Couto adota em suas não, obras não só eu sabe, é em mim e, e na, naquilo que são os outros escritores de, de língua portuguesa eu acho que o Brasil não tem essa consciência de quanto é que uh, escritores como Jorge Amado, por exemplo, uh, nos, uh, nos facultaram um, um encantamento e de repente a gente percebeu aqui um caminho, porque havia uma língua que era a língua dos outros, dos portugueses. Não é? Mas de repente os brasileiros já tinham feito metade do caminho que a gente tinha, ou mais de metade do caminho que a gente queria fazer, que era tornar, digamos assim, a língua portuguesa ductil, maleável para que pudesse transmitir outra cultura, ou outras culturas. E pensando nessa nessa dimensão cultural e esse vínculo com o Brasil desde 1998, você é representante internacional, vamos assim dizer, da nossa Academia Brasileira de Letras. O que, que representa para você fazer parte então dessa letras e literatura brasileira? Eu sou um membro correspondente, digamos assim, é, um, é, um, é uma espécie de uma generosidade, uma simpatia que a academia tem. Eu ainda tive contato com a academia no início, quando eu tomei posse. Um, e depois assistia a duas sessões, mas e depois eles mandavam correspondência que eu, eu tinha medo sequer em, de olhar para o envelope, porque tinha disso, disso, que estava escrito assim, ao oh, imortal, e aquela coisa do imortal só me fazia lembrar a minha própria mortalidade, não é assim? a minha própria fragilidade, mas não tenho muita ligação com, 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 com a academia, depois recebo, recebo publicações, mas não tenho outra ligação. E, e agora com o título de doutor honoris causa da Unesp, né então uma honraria que o senhor recebe da, de uma universidade que está presente em 24 cidades do estado de São Paulo, uma universidade pública, gratuita, que faz então esse vínculo acadêmico, né, do professor é, Mia Couto com o escritor Mia Couto que está presente nos nossos cursos de letras, de literatura, não só na Unesp, mas Brasil afora, né? O que, que representa esse novo título acadêmico? Eu acho que uh, quem me deu o título oh, este, o é o conselho, Universitário da UNESCO. Universitário. Sabia que eu sou um pouco avesso a, a honrarias e a títulos, não é? Mas, mas uh, isso ainda me torna mais sensível, mais grato em relação ao, ao, ao terem pensado no meu nome, porque obviamente não não é o título do honrário, do, do doutor. Mas é pertença a uma mesma família, os mesmos valores, os mesmos princípios de pensamento. E sim, senti-me logo em casa e, e foi, digamos que, a, a cerimônia, a solenidade, foi só um pretexto para, para abrir a porta e, e ser vosso e eu estou aqui ao vosso dispor. Esse, esse encontro então, né minha de culturas diferentes, mas que têm uma mesma origem colonial, vamos assim dizer, né, de colonização, né? Toda essa história, ela está presente nos seus diferentes romances e poesias, Sim. né? Você, cons você consegue, assim, destacar alguns para a gente aqui que tem marcado as pessoas e que as pessoas te devolvem dizendo assim, nossa, isso marcou a época da ditadura no Brasil, por exemplo? Da minha própria produção né? nas pessoas do, do Brasil? Acho que a referência que eu vejo que é mais frequente é a Terra Sonambula. Acho, acho, acho que ela... É o aquela... seu romance mais premiado, não é, Mia? Sim, também, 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 talvez seja por isso, mas mas a maior parte das pessoas que me falam sobre a minha obra tem essa como a referência maior. E o professor Antônio Paes, da Unesp em Botucatu, que foi a cidade onde se iniciou o percurso né, para a concessão, para a outorga do título, melhor dizendo, de Doutor Honoris Causa, ele disse que entregar. Esse título, né, nomeá-lo agora como Doutor Honoris Causa, era um resgate da nossa humanidade, né, da nossa solidariedade. Então, esse, essa implicação de humanização que o senhor colocou aqui no início do nosso bate-papo, nas obras, é uma preocupação que você traz no momento de pensar uma história, uma narrativa a ser contada? Eu acho que sai, sai porque está porque dentro de mim, não, não é uma coisa que eu faça conscientemente. Eu não tenho isso como um empenho, quer dizer, eu não, não penso agora vou fazer uma coisa que sirva para humanizar ou a mim, ou humanizar -me a mim próprio. Ela surge, eu acho que só pode ser assim, ou é verdade e, e portanto, sai ou emerge, não é? Ou então não, não vale a pena tentar inventar, tentar qualquer artifício na truque para que, para que seja assim. A gente falou um pouquinho, né, dessa, da sua obra que reflete essa história de colonização, de guerras, de enfrentamento, de sofrimento da nossa humanidade, mas também existe o um encanto, a fantasia, é. a imaginação e isso toca, né, muito profundamente nos seus leitores, né? Como que você consegue estabelecer, né, que o que parecia ser ambíguo, mas que na verdade se complementam e, e levam a reflexão que é tão importante dentro de uma obra literária? É sempre eu. eu... Numa conversa que tivemos hoje de manhã, aqui na universidade, falei falei um pouco disse Quer dizer, há é sempre a ideia de que o sofrimento é, é quem nos une, é quem marca o vínculo. Mas o, o riso, a, a construção de um sonho, o futuro, esta coisa da gente simplesmente se divertir juntos, acho que é uma marca talvez mais funda ainda na, que pode unir o Brasil a, aos países africanos. Porque há uma coisa que eu noto, a alegria que o Brasil tem, mesmo no meio da da derrota, mesmo no meio da miséria, não é, não é, não é que eu faça apologia de que a miséria pode ser, pode ser bonita, não, não é isso, a miséria é sempre miséria, mas a resposta que, que as pessoas dão perante essa, essa, essa animosidade, digamos, é sempre uma resposta de alegria, não é, porque é, é, vocês têm essa canção que diz, levanta, sacola a poeira, dá a volta por cima, essa de dar a volta por cima, eu acho que é que é uma coisa que vem muito da África. É, é aí que vejo também a África, não no Brasil. E, e a questão da imaginação? Né? De nós é, entrarmos na sua obra, nos identificarmos com alguns personagens e, e, ao mesmo tempo, fazer com que a gente traga algumas lições para a nossa vida cotidiana? Acho que aí a, o leitor é sempre é sempre um autor também, é coautor do livro. Não é? só, só vale a pena fazer. Por exemplo, isto se fala muito hoje de formação de leitores. Eu sempre acho que falta qualquer coisa ali, acho que falta leitores/escritores, porque ninguém uh, tem uma atitude só passiva, ninguém só recebe o que está no livro, ninguém só capta. É preciso que um, só vale a pena se esse menino essa menina que começa a ser leitor começa no mesmo momento a ser criador de uma história, uma ou outra história que não está ali, mas que é sugerida pelo livro. Não é? Foi assim que fez, aconteceu comigo, eu consigo, com certeza. E essa história ela vai por diferentes formatos e linguagens. O desenho, as primeiras palavras. Sim, sim. É por isso que o livro ganha em relação a qualquer outro meio audiovisual, porque você no livro você inventa a pessoa, a cara, o rosto, a voz. No cinema já está lá. Estão lhe entregando uma coisa já feita, não? E o senhor acredita que a gente tem mais desafios pensando nessas narrativas transmídias, com as mídias digitais, que potencializam oportunidades, mas ao mesmo tempo né assim a gente perde um pouco o controle, vamos assim dizer, da obra, da autoria? Não, é, um, é uma luta desigual, mas eu acho que, para mim, há aqui um desafio que me estimula e é, é preciso ter alguma resposta, criatividade na escrita. A gente tem que assumir uma escrita que é mais visual, que é mais rápida, que que responda a esse desafio não vale a pena tentar fazer agora aqui uma coisa que foi feita por sei lá por Dostoiévski ou por Thomas Mann ou qualquer qualquer outro grande escritor do, dos séculos passados que, que não tinham isso não, hoje temos que agarrar essa temos que seduzir logo a um, a um primeiro olhar né? e como que a gente pode estabelecer essa parceria então com essas novas mídias essas novas possibilidades de narrativas transmídias dentro do ensino então, o senhor atua como professor em Moçambique, né? Agora, doutor Honoris Causa de uma universidade pública, né? Olhando para a formação desses futuros Sim. escritores, profissionais, professores de letras e literatura. Bom, primeiro porque o livro é mais, o livro é mais difícil de transportar, o, o livro tem uma logística que em Moçambique é muito pesada, é? E, portanto, os meios audiovisuais podem rapidamente chegar a, a sítios que não, que não chega o livro, desde que haja rede. Também da internet nesses lugares. Segundo, ah, eu acho que uma coisa que fizemos, na tenho, há uma fundação que criamos eu e os meus dois irmãos para continuar o trabalho que o meu pai tinha de divulgar a literatura. Portanto, uma coisa que fizemos foi um concurso de declamação por via do, do, do celular, do, do smartphone. E, e não imagino, a resposta foi imensa e isto implicou uma atitude nova, inovadora, que os meninos tinham que ir procurar poesia primeiro, tinham que procurar que fosse onde fosse, na internet ou em livros tinham que declamar, tinham que interpretar, tinham que, e, de, e de repente tivemos muitos meninos que disseram eu não gostava da poesia, mas por causa deste concurso eu comecei a ler e agora fizemos uma oficina de declamação de poesia para os melhores, que, os que se destacaram nessa, nesse concurso, por exemplo então nós temos muitas possibilidades né, de Obviamente. pensar não a formação como você disse aqui do leitor né, do apenas leitor mas também dessa autoria do criador, do criador de co também junto Sim. com os autores dos, das diferentes obras literárias Sim. E, e Mia para a gente falar um pouquinho sobre essa né, essa dimensão da, da relação da literatura do consumo né, da literatura a pandemia né, da Covid-19, que infelizmente ainda enfrentamos, ela traz é, outras narrativas, outras possibilidades, outras inspirações, você acredita, para essa dimensão literária também? Eu acho que sim, embora aí eu acho que perdemos em relação aos audiovisuais. Eu próprio vi, por mim, uh, eu acho que durante a pandemia vi mais, uh, sei lá, Netflix ou qualquer coisa assim, do que propriamente li. Quer dizer, li muito, escrevi muito, mas... mas uh, eu não creio que seja preciso isto para a gente mudar as nossas práticas, não é? Eu acho que isso é só amplifica qualquer coisa que já está lá. Ou a gente já lê, e, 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 e vendo a pandemia lemos mais, ou temos mais tempo para ler, pelo menos, ou se não está, não há grande mudança. Mas potencializa os escritores? O senhor tem como mensurar se a produção literária ela aumentou durante a pandemia por estarmos mais enclausurados, isolados? Não sei. Ou não? Não sei, mas é melhor. Eu, eu quero, quero, quero pensar que é, que é que é pior, que não ajuda, não porque eu, eu acredito que, que as histórias nascem do convívio, nascem da troca. A Gente tem que se encontrar, não é? Tem, tem que encontrar outros. Temos que rir juntos, etc. E, e não vejo que seja uma coisa mais saudável para os escritores. Eles não têm que ser punidos para para produzirem mais, não é? Então esse encontro que o senhor vem realizando no Brasil ao longo dessa sua estadia, breve estadia, vamos Sim. assim dizer. É potencial nesse encontro com os leitores. O senhor tem se, sentido uma outra receptividade, vamos assim dizer, a, a sua obra e também a, a emoção que esse público tem, não apenas ao ouvi-lo ou ler a sua obra, Sim. mas poder dialogar, trocar experiências e, e fazer esse processo de construção coletiva. Eu só queria que eu mais tempo, porque de facto eu, eu não, não, não estou no Brasil, não é? Uh, e quando estou em períodos tão pequenos, eu, eu acho que não sinto-me sinto mal quando é uma sala cheia de gente, mas depois eu fico contente porque tem muita gente, mas ao mesmo tempo acabo por não estar exatamente com ninguém, porque não, porque não, não posso distribuir por essa gente toda, nem elas, pode, elas se podem apresentar como, como pessoas singulares perante mim. Eu acho que isso é um... O que, que eu pensava que talvez pudesse acontecer era que no Brasil eu tivesse mais tempo, e eu encontros mais pequenos e é, porque são mais verdadeiros o lugar do escritor é um lugar mais íntimo onde pode trocar conversa com pessoas e pensando nessa entrevista nesse bate papo em outras em outros diálogos que o senhor estabeleceu aqui no Brasil e, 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 e anteriores também né programas que o senhor já participou em outras vindas ao Brasil né como que esse alcance né que não deixa de ser intimista, mas cada um que assiste toma para si como um momento íntimo hum como que é essa relação? Não, o que o que eu acho que o que eu estava a dizer eu acho que falta é depois num momento em que em que a pessoa está perante nós não é como nós estamos aqui agora por exemplo em que haja possibilidade de, de eu recolher histórias que me contarem histórias a mim também porque hum, eu acho que eu, eu, eu empobreço se seu se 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 esta conversa tem esse sentido unilateral não é? assim numa só direção me um, fazem perguntas, mas eu também quero fazer perguntas e quero que as pessoas me digam coisas e me contem histórias, não? E essas perguntas, essas histórias, elas te inspiram para as novas obras que estão a caminho? Ah, sim, eu surjo sempre dali, sabe? Uma pequena coisa, às vezes, uma pequena uma, uma pequena coisa que me parece desviada um, e, que me, e que me toca, não é? E me inspira. De repente, pode ser uma Pode ser uma coisa completamente fortuita, furtuita, não é? na rua, cruzo com alguém que me, que me olha, que me diz qualquer coisa, que não me diz qualquer coisa, não é? um, eu tenho que estar disponível. Às vezes as pessoas dizem, ah, mas acontece tanta coisa, como se eu inventasse, coisas concretas que me, que me acontecem, eu estou a disponível que, que me aconteçam coisas, estou, estou na rua para encontrar gente. E que pergunta que você gostaria de fazer nesse momento então? Assim? A gente invertendo os papéis. Assim? É. Gosta de estar aqui conversando com, com, com alguém, comigo, por exemplo. Sim, Gosta agredito, do seu trabalho? Sim, acredito que o jornalismo é a porta também para essa humanização que o senhor traz por meio da literatura. Sim. E ouvir o outro, ter esse processo de escuta e troca por meio de uma entrevista me satisfaz e acredito que satisfaz a quem está nos assistindo hoje. E tem vontade de escrever para além do jornalismo. Eu agora já estou a invertendo a entrevista. <laughs> Eu também sou professora, eu tenho doutorado também, então já escrevi um livro né, que é fruto da minha tese. Okay. Para além da academia, eu acredito que o jornalismo traz essa possibilidade de escrever é narrativas, bem. de é contar histórias. Né? É então, nós dois contamos histórias, mas de formas diferentes. Com certeza. Para a gente poder encerrar aqui, Mia, uma das suas inspirações, você já apontou Jorge Amado, mas Sim. também a gente tem que falar de Guimarães Rosa, João Sim. Cabral de Melo Neto também. Que indicações bibliográficas, vamos assim dizer, livros que você acha assim, olha, você é estudante de letras, você é amante de uma boa literatura, pensando na língua portuguesa, que obras são essas que você indicaria? Que acho que não pode faltar na cabeceira. Eu tenho tendência a dizer que, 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 que eu, faz falta ler mais coisas da África, faz falta ler José Eduardo da por exemplo, da Angola, onde já aqui da Angola também. De, de Moçambique, o Angolano e sem dúvida, a Pauline que é uma mulher uh, que ganhou agora o Prêmio Camões. Uh, esses nomes eu acho que seriam aqueles que eu sugeria, porque são os da, os da casa ou do outro lado. Né? E é importante, então, esse intercâmbio cultural cada vez maior entre o Brasil, a África, sem seja dúvida. pela nossa história, e aí a sua presença né, de Moçambique, direto aqui para São Paulo, nesse momento, e agora alcançando os lares. Em todo o Brasil, por meio dessa entrevista e dessa potencialidade audiovisual e de mídia digital, como nós comentamos aqui, engrandece não só a sua obra, mas eu acredito que toda a Espero literatura ganha com isso. Muito obrigada. Muito obrigada, obrigada. O especial Mia Couto na Unesp fica por aqui. acompanha as demais informações sobre a universidade ao longo de nossa programação e mídias sociais. Obrigada pela companhia e até a próxima.